Tudo bem, amor? Tudo bem? Gente, vamos de lançamento da Dona Avon, amiga. Vamos de lançamento da Dona Avon. Eu tava louca pra gravar isso daqui logo com vocês. Eu tava muito ansiosa pra gravar isso daqui real. Que é o quê? Produtos da Avon, aquela linha nova de água micelar, amiga. Linha micelar purificante da Dona Avon, que a gente ama, adora, venera, compra sempre. E se você gosta da Dona Avon, já começa tacando esse dedo cheiroso no like. Já deixa aí o like do amor lindo, maravilhoso da vida toda. Se inscreve aqui no canal também, nós temos uma playlist só de coisinhas da Dona Avon. Então vale a pena você se inscrever nesse canal aqui, tá bom? Vamos começar. Vocês estão vendo que eu estou de make, né? Ó, com maquiagem, tô com rímel, batom, tô com base também. Leve nem pesada, aí uma make mediana, porque eu tô de base, tô de corretivo, tô de rímel, tô de sombra, tô de batom. Então é uma make completa. O kit está aqui, o nosso kit. Kit lindo que a Cintia Multimarcas me enviou essa semana. Assistiram um vídeo de recebidos da Dona Avon, tá bem pertinho aqui. E aí, no meio dos recebidos, ela mandou o kit da água micelar purificante. Olha só que coisa linda. Vem logo os três, ó, o sabonete, os lencinhos demaquilante e a água micelar. Muito perfeito, gente. Quando eu vi isso no site, eu pirei, eu morri. Tirei até print pra postar no Instagram, mas eu acabei esquecendo. Mas eu fiquei louca nisso, entendeu? Aí a dona Cintia vem e me entrega. A Cintia, ela tem uma lojinha online, gente, que vale muito a pena vocês conhecer real. O Instagram dela também é muito completinho de coisinhas da Avon. Então vale a pena vocês conhecer, tá? Os links da Cintia estão todos aqui embaixo. Ela sempre tá com promoção agora aí, ó. Tá chegando o dia dos namorados, dia do amorzinho. E tá cheio de promoção boa. Vale a pena vocês ir lá. Os links estão todos aqui embaixo, tá? É pra ir lá. Bom, vamos ver qual que é a ordem do negócio aqui. A minha ordem é o seguinte: eu começo tirando com o lenço demaquilante, tá? Vamos ler um pouquinho sobre ele. Lenço micelar remove 24 horas de impurezas em 1 minuto. Eu vou usar ele para tirar o excesso de make antes de lavar, né? Ele de R$25,99 está por R$23,99. Contei 25 lenços, tá? Bom, vou abrir ele, ó, bem nessa caixinha. Aí aqui vem escrito que é lenço micelares de limpeza facial, limpa e remove a maquiagem com extrato de cica. É isso, gente? Fórmula não oleosa, é para todos os tipos de pele, tá? E ele não tem perfume nem sulfato. Contém 25 lenços. Eu acho que é só isso, né? Atrás, o poder de limpeza suave e eficaz da água micelar em um lenço fácil e rápido de usar. Sua fórmula contém micelas que agem como ímãs, atraindo e removendo a sujeira e a maquiagem do rosto. Então a gente já sabe que ele tira make, olhos e lábios de maneira eficaz. Make completa, ele remove. E é isso que vem falando. O modo de uso: aplique o lenço suavemente sobre o rosto, incluindo áreas ao redor dos olhos. Não necessário enxaguar, mas eu sempre enxago. Por isso que eu sempre venho primeiro com ele, para tirar o excesso. Depois eu venho com o sabonete e depois eu passo água micelar, tá? A minha ordem é essa. Certifique-se de que a embalagem esteja devidamente fechada, está para evitar o ressecamento dos lenços, tá? Isso é muito importante mesmo. Já estraguei muito lenço demaquilante por causa disso. Eu esquecia, tava aberto, podia estar tudo seco. Ó, vem assim. Eu amei essa caixinha, achei fofa. Ó, uma embalagenzinha normal de lenço demaquilante. Vamos começar usando ele. Vamos ver onde que abre isso aqui. Aqui. É aquela aberturazinha de lenço mesmo, ó. A gente puxa assim. Olha assim. Vou pegar um. Vamos ver se dá conta. Porque é só pra tirar o excesso. Aí o grosso mesmo eu tiro com o sabonete. Ó. É um lencinho que tem essas bolinhas assim, ó. É bem cheiroso. Um cheirinho bem suave que eu gosto. Porque eu não gosto nada muito, com muito cheiro, sabe? Então eu vou começar tirando aqui. Vou virar aqui, ó. E vou tirar dos olhos o excesso de make. Nossa, gente, ele é muito cheirosinho, um cheiro muito suave. Eu estava de rímel também, mas o meu rímel não era prova d'água. Olha só, tirou bem, né? Só o lencinho já tirou bem, ó. Eu amo lenço demaquilante, eu sou a louca do lenço demaquilante, gente. Porque tem dia que não adianta, a gente tá assim com preguiça de lavar o rosto. E a gente, esses lencinhos salvam a nossa vida, né? Saiu bem do olho. Olha só como é que ficou isso. Vou aqui passar no rosto todo, porque eu tô de base, para tirar o excesso da base.
mas eu senti que ele faz um papel sozinho tranquilamente, gente. É que eu vou usar só um lenço porque eu vou lavar o rosto. Mas se você não tem o hábito de depois lavar, porque tem gente que não tem o hábito, isso não é errado, tá? Eu acho cada um, gente, eu acho cada um. Ele faz um trabalho sozinho muito bem. Ele tira muito bem a maquiagem. Ó. Tá vendo? Saiu toda a base do meu rosto. Muito bom esse lencinho, gente. Nossa. Olha que ele é muito suave. Ele não é aquele lenço encharcado, mas ele também não é um lenço seco. Igual, aquele lenço da Avon True, eu já não gosto. Eu já acho ele muito seco. Agora esse veio perfeito. Ó, já tirei o excesso. Olha só como é que ficou a cor do lenço, gente. Saiu tudo. Ou pelo menos aqui uns 80% ele saiu. Gostei demais do lenço. O lencinho tá super aprovado. Super aprovado. Agora vamos ler sobre o sabonete. Ele está aqui. Vamos ler sobre ele. Ó. Gel micelar. Tá? Fala que ele revitaliza a pele. Limpa os poros, eliminando a sujeira com fórmula micelar. A pele fica com um viço saudável. É verdade? Não sabemos. Deixa eu colocar uma tiara aqui de skincare. Coloquei uma tiara porque o cabelo estava atrapalhando, né? E agora eu vou lavar o rosto na pia e não pode atrapalhar. Vamos lá, vamos continuar nossa leitura. Né? A pele fica com um viço saudável, é que ela promete também. Limpa e remove maquiagem também, então ótimo. Eu gosto desses gels que tira maquiagem, principalmente no chuveiro, gente. Que tem dia que eu não quero, eu tô com preguiça, entendeu? É que eu faço. Vou pro chuveiro tomar banho, esse sabonete que tira a maquiagem salva a vida. Então tá falando aqui que também tira a maquiagem, ótimo. E ele está saindo por R$23,99, tem 150 gramas, que é um tamanho bem legal, ó. Bastante produto eu achei. E vamos ver um pouquinho aqui na embalagem mesmo, ó. Gel micelar de limpeza facial, limpa e remove a maquiagem com extrato de cítrica também, para todos os tipos de pele. Isso também é muito importante, ele não tem perfume. Eu achei que ele tem perfume sim, esse daqui, mas é uma coisa tão leve, micelar, bem micelar mesmo, aquela coisa micelar bem levinha, quase nada. É isso, mas tem um cheirinho sim. Gel micelar de limpeza facial é formulado com micelas, que há micelas ou micelas? Micelas, né? Não sei. Que agem como ímãs, a mesma coisa do lenço, atraindo, removendo a sujeira e a maquiagem de maneira eficaz. Ela deixa a pele profundamente limpa e energizada. Com aparência hidratada e um brilho visivelmente saudável. Produto formulado com pH neutro para a pele. Modo de usar. Coloque uma pequena quantidade de produto nas mãos, massageie o rosto úmido em movimentos circulares até criar uma espuma suave. Enxague com água e seque com cuidado. Ok, bom, como eu já tirei a maquiagem aqui, o excesso de maquiagem com o lencinho, eu não posso dizer pra vocês que ele vai tirar a minha maquiagem, porque eu tirei 80% aqui, ó. O lencinho fez um trabalho maravilhoso. Então, mas eu vou lavar com ele pra tirar o restante que ficou. E numa rotina facial próxima, eu venho e a gente faz uma make e tento tirar a make inteira só com esse sabonete, tá? Então, fique por aqui no canal. Hoje o vídeo é desses três aqui, a gente testando de primeira impressão. Vou lavar meu rosto com ele e já volto. Antes de eu ir, deixa eu mostrar pra vocês que ele vem lacradinho, ó. Tá vendo que tem um lacre aqui? Óbvio que ele não vem aberto, como nada da Avon, vem tudo lacrado, bonitinho. Então eu vou tirar o lacre aqui agora e vamos para o banheiro lavar o rosto com ele. O cheiro, vamos ver. É, gente, não tem. É um cheiro muito leve, bem micelar mesmo, aquela coisa de nada, sabe? Não cheiro de nada. Tem cheiro, mas um cheiro muito suave, bem micelar. Bom, vou lavar o rosto já. Pronto, gente, já voltei, ó, com o rosto bem molhado, porque eu acabei de lavar. Vou enxugar. Ó, quando eu tava lavando o rosto, eu percebi que ele não faz espuma, não faz. Ele é bem um gel mesmo. Vou colocar um pouquinho na minha mão pra vocês poderem ver, ó. Ele é bem um gelzinho mesmo, ó, molenguinho. Tá vendo? Que ele não é, não demora pra cair, ele escorre, ele é bem molengo. Eu tava um pouquinho de rímel e um pouco de maquiagem, ele tirou super bem e na hora. Assim que eu coloquei, que deu uma esfregadinha no meu olho, já começou a escorrer o rímel, sabe? E eu sinto minha pele muito macia e limpa. Purificada mesmo, sabe? Eu gostei muito, e muito macia, sabe? Deixa a pele muito aveludada, assim, sabe? Macia. Eu amei esse sabonete e eu já vi que ele realmente tira toda a make no chuveiro, gente. Vocês que é da minha turma, que fica cansada, que é pro banheiro de lavar a alma, do cabeça aos pés,
leva ele pro banheiro, porque ele tira, assim, muito bem a maquiagem. Eu não tava com uma maquiagem pesada, mas eu tava com rímel ainda. E aí eu tirou rápido, eu só esfreguei assim, já vi tudo preto aqui embaixo e rapidinho saiu. Então, o gel também está muito aprovado, dona Avon. Agora, por último, vou vir com a água micelar. Vocês sabem que eu amo, sou apaixonada na água micelar da Clear Skin e a água micelar da Renew. São duas águas micelares totalmente diferentes, mas que eu amo, que eu adoro, não fico sem. E agora tem esse daqui, né, pra gente testar também. Vamos ler um pouquinho sobre ele aqui, vamos ver se eu acho ele. Tem o grande e tem o pequeno, tá? Esse daqui é o de 150, mas também tem um de 300ml e também tem um de 60ml, que é o pequenininho, ó. Tem o grande, o médio e tem esse tiquinho aqui, ó, pequenininho. O pequenininho tá R$14,99, esse médio tá R$23,99 e o grande tá R$32,99, tá? Remove a maquiagem até a prova d'água, remove a impureza, remove a oleosidade, ajuda a revitalizar a pele, ajuda a tonificar a pele, pele macia e suave. Água micelar agora em 3 tamanhos, que é isso que eu falei pra vocês. E aqui tem a menina tirando maquiagem, tirando batom, tá vendo, limpando a pele. A gente, esses negócios é vida, né? É vida. Bom, eu vou usar ele agora pra poder tirar o restinho de make que sempre fica, né? A gente lava o rosto, passa até máscara, às vezes, mesmo assim ainda sai uma sujeirinha. Então eu vou estar usando ele pra tirar esses resíduos que tenham ficado aqui, porque eu sei que ficou. Peraí que eu vou pegar um algodão. Peguei aqui um algodão normal, porque toda vez que eu venho com aqueles discos, aquele algodão em quadradinho, vocês sempre me perguntam, Súlia, onde que é? Não acho. Esse aqui, minha filha, você vai achar em qualquer lugar. Então é ele que a gente vai usar. Vou colocar um pouquinho no algodão. Então, ó. Um tantinho assim. E vou vir ele com ele aqui no rosto, pra ver se sai algum resíduozinho. Ó. Ele é muito leve também. Fino, sabe? É uma água bem fininha, bem leve, bem micelar, que inclusive tá me lembrando muito da Clear Skin. O da Renew é bem mais diferente. Ó, tá vendo pra vocês que sempre sobra um pouquinho de make, sempre fica alguma coisinha. E eu sempre venho com a micelar pra poder tirar o restinho de resíduo, né? De sujeirinha que fica, de maquiagem que fica. Ó. Ele é muito leve, gente. Não tem cheiro de nada também. Esse aqui é o que menos tem cheiro. Dos três, esse daqui tem um cheiro nada. Eu acho que o que tem mais cheirinho mesmo é o lenço demaquilante. Ele tem mais cheirinho do que todos os outros, mas também é um cheiro bem suave. Tirei tudo. Agora saiu tudo da pele. Muito gostoso essa água micelar, que me lembrou bem da Clear Skin. Tá? Estou falando pra vocês, se vocês terem uma ideia, você que tem um da Clear Skin. Me lembrou bastante. Uma delícia, fino. Eu adorei. Como sempre, né? Tudo que é de pele eu adoro. Ai, vidas! Bom, não preciso nem falar pra vocês que eu amei, né? O kit está de parabéns, tá? Todos os três passaram sim no teste do skincare. Eu que sou a louca do skin. Tô muito louca do skincare. Eu adoro tudo que é de rosto, vocês sabem disso. E depois que eu peguei a idade, né, gente? Depois dos 30 aí que a gente se preocupa mais ainda. Eu gosto mais de comprar coisinhas de rosto do que maquiagem. Vocês acreditam que eu tô nessa fase, amiga? Então eu amei, Cíntia. Muito obrigada, minha. Muito obrigada por esses amados. Eu fiquei apaixonada nos três, porque eu uso muito, porque eu gravo muito vídeo de maquiagem. Então eu uso muito e sempre esses tipos de produto. Então eu adorei. Bom, a Cíntia tem todos eles, tá? Na lojinha dela, que o link tá aqui embaixo. Ah, eu também queria o kit, porque a gente gosta de kit, ó. Eu gosto quando a Avon começa assim, ó. Já traz logo o kit. Ah, é bem desse jeito aqui, ó. Já traz logo o kit. Eu gosto assim, dona Avon. A Cíntia vai ter esse kit na lojinha dela. O link da Cíntia tá aqui embaixo pra vocês ir lá e fazer a sua comprinha desse kit maravilhoso de micelar. Gostou do vídeo, amorzinho? Gostou? Ainda não acabou minha rotina, ainda vou vir com meus cremes. Aí eu vou fazer com vocês aqui. Vou pegar isso pra... Olha, na área dos olhos eu gosto de usar esse Renew Clinical, que é muito maravilhoso. Então eu uso ele da Avon. Eu uso ele na área dos olhos. Coloco aqui o gelzinho aqui em cima. Aí vem aqui com carinho assim até a pele absorver. Eu amo esse duetinho. Aquele dueto, sabe, ó? De olhos. Que o gel, esse gel laranjinha, a gente passa aqui em cima, ó. E o outro a gente passa embaixo. Até absorver. Eu amo essa etapa antes de dormir, porque daqui a pouco já tô indo dormir. Agora já é tarde da noite, gente. Por que eu tô falando assim meio baixo? Porque a gente tem vizinho agora por todos os lados, né? Menos esse lado aqui. Esse lado aqui eu não tenho vizinho, mas aqui, ó. E embaixo. Também tem vizinho, né? Ó. Passei em cima, aí eu venho com um. Venho com esse, ó. Coloco aqui embaixo. Um pouquinho que você coloca já dá.
Vem assim, fazendo skincare com carinho, uma massagem. A pele absorver bem, a pele já tá limpa, pronta pra receber cremes. Ó. Tá mais que limpa, né? Porque a gente passou lenço, lavamos com sabonete micelar e depois ainda passamos a água micelar pra tirar qualquer resíduo. Então a pele estava mais que preparada pra receber esse reboco de creme aqui. E de cremes noite, eu tenho usado muito desde quando eu comprei. Inclusive, quero falar pra vocês. Ele é maravilhoso, não me deu espinha, não me deu nada. Que é esse da Renew aqui, ó. Esse vidrinho aqui. Renew Reversalist. Reversalist, tá? Renovação completa noite, creme e entidade. Eu tenho usado ele e tenho amado. Não me deu espinha. Aí eu coloco, pego da tampa, assim, ó. Sempre pego da tampa, tá vendo? Aí, acabou da tampa, tá vendo? Que eu fiz tudo, aí eu faço assim, ó. Derrubo na tampa de novo. Aí vem bastante assim, ó. Aí eu vou usando. Vou pegando da tampa. Entendeu? Ó, tá quase querendo acabar. Uso ele todo dia, gente. Desde quando eu comprei, eu não parei mais de usar ele. Ele é maravilhoso, esse creme. Deixa a pele oleosa, sabe? Aí passo no rosto todo. Pra finalizar, no pescoço também. Só pra finalizar a nossa rotina, tá? Mas o brilho da noite é a linha micelar, né? Maravilhosa. Que eu amei. Muito aprovado. Nossa, aprovado. Maravilhoso. Ó. Ai, que delícia. Tô muito feliz porque eu tenho recebido muitas mensagens de meninas falando que começou a cuidar mais da pele depois de assistir os meus vídeos. E, cara, a intenção é essa mesmo. A intenção é fazer com que vocês se interessem mais em cuidar da pele, tá? Você que já tem mais de 20 anos, já pode já, amiga, já pode, tá? Fico muito feliz mesmo de ver vocês assim, querendo cuidar mais da pele, porque é essencial, né? Faz parte do nosso corpo. Ai, meu amor, esse foi o vídeo de hoje, tá? Como já disse, deixa o like do amor, se inscreve no canal, pra gente poder se encontrar aqui mais vezes, tá bom? Temos na playlist aqui cheia de vídeos do Dona Avon, cheia de rotina faciais também, com produtinhos, com lançamentos, então só você seguir aqui assistindo os vídeos, tá bom? Um beijo nesse coração lindo, cheiroso, maravilhoso da vida inteira, amiga! E a gente se encontra no próximo vídeo, eu te espero muito aqui no próximo vídeo. Eu sei que você vai vir, mas mesmo assim, te espero. Beijo!